Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, sem dúvida nenhuma, essa é uma vacina muito dura para o momento que a gente está vivendo no Rio de Janeiro e também no mundo, né? Lockdown, como diz o epidemiologista Roberto Medronho, da Fiocruz, é um remédio amargo, mas assim é um remédio que a gente precisa colocar na nossa sociedade nesse momento, mas me preocupa outras situações. Ao mesmo tempo que eu vejo o quanto que esse remédio é amargo, me vêm imagens, por exemplo, a que eu tive acesso ontem da menina Ana Júlia, de 9 anos, com cartaz num sinal na Barra da Tijuca, com um cartaz em que ela dizia: "Troco máscaras por alimento." Enfim, nós entramos em contato com a Silvana, a mãe da Ana Júlia, e olhamos aquela situação como a situação real que a gente está tendo nesse momento, onde parcela da população com maior vulnerabilidade já tem uma escassez de alimento, já tem uma escassez de água, acesso à água, e como não se daria a situação dessas pessoas com as ruas trancadas, né? A gente fica muito apreensivo porque a gente precisa que o governo do estado dê condições para que as pessoas fiquem dentro de casa, sem passar fome, sem passar sede, sem passar situações absurdas como a que já estão passando. Então, sem dúvida nenhuma, esse é um tema que essa casa tem que se debruçar, tem que discutir. Afinal de contas, são muitas pessoas mortas e qualquer iniciativa de trancar a rua agora precisa prever elementos fundamentais. O primeiro deles é a garantia intransigente dos direitos humanos. Precisamos garantir e ter o reconhecimento que a dignidade humana precisa ser respeitada nesse momento. O governo do estado precisa garantir a renda mínima, a renda básica. Inclusive, já trouxe uma fala nessa casa na última semana, falando do quanto que a gente precisa apressar todos os projetos que estão colocados, que falam de renda mínima. Nós apresentamos um projeto de complementação da renda mínima no Rio de Janeiro, que é de basicamente R$ 150, tendo em vista que a realidade e o alto custo de vida no estado do Rio de Janeiro é diferenciado de outros estados e outras capitais brasileiras e, portanto, deve ser adequado à realidade, por exemplo, ao preço da cesta básica, que é diferente, que é maior do que em qualquer outro estado. Então, senhor presidente, se adotar esse remédio amargo, que a gente possa garantir e ter a garantia do governo de que as pessoas não passarão fome, de que as pessoas não passarão sede, porque nesse momento, senhor presidente, no momento de revelar que trancar a rua é uma necessidade para salvar mais vidas, diante do que está colocado, a gente precisa ressaltar com uma preocupação com todas e quaisquer medidas de repressão que violem os direitos humanos, né? A gente sabe que esse é um momento de excepcionalidade e a gente não pode deixar e colocar na mão do próprio Estado a violência como uma forma de ação excepcional também nesse momento. Então, qualquer iniciativa precisa prever também que a relação de repressão que existe, colocada já, ainda em tempo de pandemia, em relação à favela e à periferia, precisam ser repensadas, porque a gente não tem essas pessoas com total garantia de subsistência diante do que é o coronavírus. Enfim, todas as medidas todas as medidas econômicas, sociais e políticas precisam ser avalizadas por ações que também são técnicas. Então, a gente prescinde, sim, dos indicadores de mobilidade, prescinde, sim, de indicadores
da saúde pública, até para não se revelar um controle dos corpos e não uma ação política para fazer com que as pessoas sobrevivam. Então, a gente precisa equilibrar muito bem essa balança, porque vidas estão em risco e porque não podemos abrir mão da dignidade humana. Então, senhor presidente, eu considero que hoje trancar a rua tem que preceder de elementos fundamentais como a renda básica para essa população, como a segurança alimentar, e aí incluo a possibilidade também dessa pessoa ter acesso à água, água corrente na sua casa, e também a garantia dos direitos para concluir, humanos por favor, com deputado. Esses indicadores, perfeito, com esses indicadores de mobilidade e saúde pública, e não uma relação como feita pelo próprio Marcelo Crivella, que anunciou, o prefeito dessa cidade, anunciou um tranca-rua parcial, cometendo uma completa irresponsabilidade, sem nenhuma análise técnica, científica, que corroborasse toda essa ação. Pelo contrário, o que a gente tem visto, por exemplo, em todas as ações que temos feito até agora, principalmente essa casa, senhor presidente, a gente tem ouvido comunidades científicas, como a própria Fiocruz, apresentando de maneira qualificada, de maneira importante, o quanto que trancar a rua neste momento precisa preceder de dignidade humana, de garantia da vida das pessoas e, assim, salvar vidas concretamente no estado do Rio de Janeiro. Muito obrigada.